Gente, eu tava gravando em pé, mas eu me sentei porque o papo é forte. Etiqueta no Instagram. Então eu virei a pessoa da etiqueta. Gravei um vídeo sobre etiqueta nas redes sociais, gravei um vídeo sobre etiqueta no WhatsApp e o que aconteceu? Vieram me pedir um vídeo sobre etiqueta no Instagram. Então eis-me aqui para abordar esse assunto delicado, porém muito importante. Conversei com a minha equipe e pedi para eles listarem gafes que com frequência são vistas e são aturadas no nosso querido Instagram. E a primeira gafe que todo mundo que trabalha aqui na Like listou e que eu vou ter que concordar é marcar pessoas em fotos nas quais não estamos nas fotos. A gente só pode marcar uma pessoa numa foto do Instagram, inclusive, este foi o motivo de um vídeo. Eu fiz um vídeo só sobre marcação de fotos e como é que a gente faz para remover essa marcação dessa pessoa inconveniente que marcou a gente sem a gente pedir, sem a gente querer e sem a gente ter o mínimo interesse naquela foto. Se você está buscando mais engajamento, marcando uma pessoa, achando que a pessoa vai ir lá e vai curtir a foto só porque você marcou uma foto de um sapato, uma foto de uma água de coco, uma foto de um celular velho. Gente, não é assim que a gente ganha atenção das pessoas. A gente ganha atenção produzindo um bom conteúdo, como a gente já fala aqui há muito tempo. Então, assim, não marque pessoas aleatoriamente. Ok? Isso não é bonito, não é educado, não é coisa de gente fina, elegante e sincera, que eu tenho certeza que você é. A próxima gafe se diz respeito a sorteios e ela também está vinculada com marcações. Não marque pessoas em sorteio, pelo amor de Deus! Eu sei que existem sorteios, infelizmente, e que as pessoas que fazem sorteios elas vão lá e pedem: marque três amigos aqui nessa publicação. Mas marque só quem é seu amigo. Marque a sua mãe, o seu irmão, aquela pessoa que você tem certeza que quer ganhar aquele livro, que quer ganhar aquela meia, que quer ganhar aquele pirulito. Porque pessoas que você não conhece e que você segue para consumir o conteúdo, elas não merecem ser marcadas em publicações de sorteio de coisas que elas talvez nem queiram ganhar. Pense bem quando você for marcar alguém num sorteio, marque pessoas que você tem intimidade. As pessoas que você não conhece, elas vão achar que você tá pagando mico marcando elas em publicações de sorteios aleatórios, ok? Próxima, mensagens via direct por áudio sem conhecer a pessoa. Você não diz: oi, fulano, eu sou ciclana e eu queria falar com você sobre tal assunto. Posso te enviar um áudio? Não. Simplesmente a pessoa abre o direct dela e tem 10 áudios de alguém que ela nunca viu. Quem merece isso, criatura? Você, ao invés de estar conquistando um amigo, você pode estar construindo um inimigo nas redes sociais. E além de tudo, ainda ficar com uma imagem de uma pessoa inconveniente. Não é o que você quer, né? Então, parcimônia com mensagens no direct. Pense bem a forma que você vai abordar pessoas que você não conhece, ok? Próxima gafe também é por direct. Pedir consultoria. Muita gente vem até mim dizendo: Rejane, você pode me dar umas dicas de conteúdo para minha padaria? Rejane, eu trabalho numa sex shop. Você pode me dar umas dicas de conteúdo para minha sex shop? Rejane, eu vendo picolé na praia. Você pode me ajudar com o meu Instagram? Gente, isso não é uma pergunta, isso é uma consultoria. Uma pergunta que você vai fazer para um especialista que você aborda no direct é uma pergunta. Então, como é uma pergunta? Rejane, eu estou em vários grupos de engajamento do Instagram. Você acha que isso é bom ou isso é ruim? É uma pergunta. Rejane, você usa o Gerenciagram? Você gosta dessa ferramenta ou prefere o Boomi? É uma pergunta. Então não confunda uma pergunta que você pode fazer, que você tem esse canal para fazer para alguém que você acompanha, com um pedido de consultoria. É impossível dar dicas por inbox sem conhecer toda a trajetória da pessoa. Então, quando você for abordar alguém via direct na posição de pedinte,
pense bem de que forma você vai formular esse pedido para parecer uma pessoa fina, elegante e sincera e para ter a tão desejada resposta para aquilo que você está perguntando. Porque senão, amigo, além de ganhar uma ignorada, você pode ganhar de brinde também uma bloqueada na sua cara. Quinta gafe: comentar a opinião de alguém xingando ou desabonando esta pessoa. Essa gafe não é só para Instagram, ela vale para qualquer rede social. Já dizia alguém, que eu não lembro quem, que rede social é um lugar para buscar relacionamento e não confusão. Então, se você tiver uma opinião contrária ao que uma pessoa expôs no perfil dela, você tem duas opções para ser uma pessoa educada. A primeira opção é seguir a sua vida. Afinal, você pode ler coisas que você não concorda e seguir o rumo do seu coração. Agora, se você não resistir ao ímpeto de comentar, seja mais gentil do que normalmente você é. Acrescente uma ideia contrária, mas não xingue ninguém. Xingar pessoas nas redes sociais é o último grau de ignorância. Por favor, procure não se comportar dessa forma, ok? A galera que convive com você no seu Instagram agradece. Sexta gafe, e essa, infelizmente, eu vejo muito, todos os dias. A pessoa segue uma outra pessoa. Aí essa pessoa que ela segue vai lá e publica uma coisa que ela não gosta ou que ela não concorda. Aí essa pessoa vai lá e escreve nos comentários do post assim: deixando de te seguir em 3, 2, 1. Gente, quem quer deixar de seguir não precisa dar aviso prévio. Simplesmente deixa de seguir. Não precisa dar justificativa. Aliás, quem dá justificativa é porque se magoou, né, com a opinião dos outros. E vamos combinar, a opinião cada um tem a sua. Ninguém precisa ficar magoado porque a gente não pensa todo mundo igual. Inclusive, eu tô sempre falando, é saudável pro mundo que as pessoas não pensem todas iguais. Aí a gente chega a melhores soluções, ok? Então, quer deixar de seguir? Vai com Deus! Precisa avisar. Avisar é feio, é brega, é cafona e é gafe sim. Sétima gafe no Instagram: filtros. Ai, vou me conter pra falar bem calminho. Filtros servem para dar um up, dar um pouco de criatividade à pessoa. Agora, se você tiver um perfil bem comercial, se você tiver um perfil que você usa para atender os seus clientes, que os seus clientes seguem você, dependendo do seu ramo de atuação, ursinho, cachorrinho, o tempo todo, fica esquisito, né? Então a gente pode maneirar nos seus, inclusive esses filtros de beleza também a gente pode maneirar, porque daqui a pouco a gente usa tanto filtro que a pessoa encontra assim, gente, não tô reconhecendo essa pessoa. Então eu acho isso uma mini gafe. Se você quiser usar o Stories de forma inteligente, você precisa usar também os filtros do Instagram de forma inteligente. Oitava gafe. Essa gafe me irrita bastante e tem pessoas que fazem comigo todos os santos dos dias. Que é o seguinte: eu quero ter mais engajamento no meu post, né? Aí o que eu faço? Eu vou lá e envio por direct para 80 mil pessoas o meu post. Aí a pessoa abre aquilo e vê um post e não entende por que ela recebeu aquilo. Sim, porque aquilo não tem nada a ver com ela. Se um amigo meu me mandar um post que tem a ver comigo, que é uma recomendação de conteúdo, que ele tá me mostrando uma coisa, vem acompanhado de uma mensagem. Regiane, olha que legal isso. Regiane, achei que você ia gostar de comprar isso. Regiane, olha que bacana, lembrei de ti. Qualquer coisa assim. A minha mãe manda várias mensagens de publicações que ela gosta, mas é a minha mãe. Agora, uma pessoa que está interessada em ganhar likes nos seus posts, ficar mandando por direct os seus posts, gente, vai produzir conteúdo interessante para quem vê a publicação no feed, dá o like se a pessoa quiser, né? Não é interessante, não é elegante. Se você tem o hábito de mandar para pessoas aleatórias os seus posts, saiba que as pessoas não gostam. As pessoas detestam. Se é um ou outro curtir, pode ser que seja o seu crush, mas a maioria das pessoas, ela não tá afim disso, tá? E indo nessa onda de enviar
coisas por direct que as pessoas não pediram para receber, além de posts, não mande também stories. A pessoa vai ver o seu story se ela quiser, estiver no feed dela. Isso é que é bonito, isso é que é legal. Não queira ser um wannabe que tem um monte de visualizações que você forçou para isso. Que tem a ver só com o seu interesse e não com o interesse de quem está recebendo esse direct. Não caia nessa cilada. Isso não resolve o seu problema de falta de engajamento. Nona gafe. E essa é uma das piores. Eu também já fiz um vídeo só dedicado a isso, mas tem gente que insiste em usar a ferramenta de automação para comentar os posts das pessoas. Aí a pessoa faz um post triste e vai lá alguém e comenta com show. Gente, ninguém merece. Por favor, eu vou fazer um apelo aos aplicativos de automação. Desativem essa função comentários automáticos. Muita gente não sabe utilizar com sapiência. Aliás, não existe sapiência para comentário automático. Comentário é igual amor e amizade. Ou é de verdade ou não precisa existir. Agora, foram 9 gafes. Se você tiver mais alguma, se você quiser completar esse vídeo com a 10ª gafe, eu vou amar. E para isso tem espaço aqui nos comentários para você me dizer quais são as gafes aí que a tua galera faz para cima de ti e que tu gostaria que todo mundo ficasse sabendo que não tá bom, não tá legal, pode melhorar. Valeu? Porque educação nunca sai de moda. Vem rede social, vai rede social, vem canal digital, vai canal digital, mas a educação, ela está sempre em voga. Valeu, gente boa? Então, te inscreve aqui no canal se você não está inscrito ainda e deixa a sinetinha acionada para receber a notificação dos meus vídeos novos aqui nesse YouTube. Um beijo da rede.